Baseado nas tecnologias atuais e nos protótipos que estão sendo desenvolvidos, aliado aos grandes avanços tecnológicos dos últimos anos, nós podemos criar estimativas de como estará o mundo em 2050. E é isso que vamos ver no vídeo de hoje. 19 tecnologias que nos esperam em 2050. Depois da vinheta. E aí, impressionado e impressionada? Eu sou o Carlos Alves e lhe dou boas-vindas ao nosso canal Realidade Impressionante. Se você gosta do nosso canal, já deixa o seu like porque nos ajuda demais. Sem mais enrolação, bora pro vídeo. A primeira inteligência artificial geral da história está próxima de se tornar realidade. Em 2050, grandes corporações de tecnologia já há algum tempo lançaram projetos oficiais para desenvolver a primeira inteligência artificial criada por seres humanos. Bilhões de dólares estão sendo investidos nesses projetos e uma grande equipe extremamente capacitada dedica os seus esforços em período integral para atingir esse objetivo. Eles estimam que, devido à complexidade do projeto, antes de terminar a década, o trabalho estará concluído. Os maiores cientistas e engenheiros estão descobrindo formas de modelar fatores como criatividade intencional, raciocínio casual, pensamento estratégico, emoções, bom senso, pensamento contrafactual e consciência. A busca imediatista por uma IA autoconsciente é para as instituições poderem a consultar para resolver os grandes problemas da humanidade. Problemas estes que, sem a ajuda da inteligência artificial geral, seria impossível para os humanos resolverem. Uma outra aplicação em que eles trabalham em 2050 é a transferência de cópias desta IA para robôs humanoides avançados que podem lidar com muitas situações no mundo real. Uma pequena porcentagem do mundo se opõe a isso e uma reação constante começa a ser executada na internet. Mas isso já havia sido previsto pelos idealizadores do projeto. E todo esse trabalho é para tornar a tecnologia tão avançada que será indistinguível da magia no decorrer das décadas a seguir. Especialmente quando forem alinhadas com um poder computacional exponencialmente crescente dos computadores clássicos e quânticos. Em contraponto, deixa a porta aberta para o surgimento da temida superinteligência artificial. Esta poderá ser desenvolvida até o fim do século. E não existe limites quando se fala no quão inteligente esta super IA pode ser e se tornar. Facilmente, ela será muito mais inteligente que todos os seres humanos que já viveram nesse planeta. E pouco tempo depois de ser criada, ela pode se tornar trilhões de vezes mais inteligente do que no seu início. Os olhos biônicos são aperfeiçoados em 2050. Retinas artificiais e outras próteses ligadas à visão podem corresponder à qualidade visual de um olho humano real. Os artificiais contêm matrizes de eletrodos com centenas de megapixels em cores, além de usar recursos sem fio. Este é um avanço substancial em relação aos dispositivos de décadas anteriores, que permitiam apenas ver em preto e branco e imagens bem pixeladas. Alguns desses implantes não apenas curam a cegueira, mas também trazem melhorias, incluindo câmeras integradas, Wi-Fi, realidade aumentada, visão noturna, visão térmica, capacidade de zoom e algumas outras. Quando as pessoas estão usando esses dispositivos, elas podem se comunicar entre elas usando texto sobreposto na visão. Estes dispositivos se tornaram comuns entre organizações de espionagem, militares e civis de alto escalão. No entanto, já começaram também a ficar a preços bem acessíveis ao grande público. E pessoas saudáveis agora estão propensas a fazerem uso das melhorias fornecidas pela tecnologia avançada de visão artificial. As principais desvantagens estão associadas à falta de privacidade e segurança, e algumas fontes governamentais indicam que esses dispositivos podem expor um grande número de escândalos dos governos e das corporações. As cidades inteligentes estão surgindo em algumas regiões, e elas conectam os veículos nas ruas a uma rede central que rastreia sua localização em tempo real. Esses tipos de rede recebem terabytes de informações de um grande número de fontes, como sensores rodoviários, semáforos e outros elementos tecnológicos espalhados pelas vias. Essas fontes fornecem informações como o número de carros, bloqueios nas estradas, padrões climáticos, o estado dos serviços de emergências e muitos outros. Os veículos 100% autônomos se comunicam entre si nas estradas, e eles se autocoordenam constantemente para otimizar o
fluxo de tráfego nessas cidades. E isso acontece graças à troca instantânea de informações. Os engarrafamentos e os congestionamentos se tornaram muito menos graves nessas cidades inteligentes. Os veículos autônomos andam um atrás do outro a uma distância de apenas 20 centímetros, o que economiza muito espaço nas vias. E devido a essa coordenação, os veículos autônomos fazem curvas em intersecções com alta velocidade e baixa probabilidade de acidentes. Estacionar veículos manualmente é coisa do passado para proprietários de veículos autônomos. Além disso, eles podem ser programados para deixar os seus donos em um local específico e, em seguida, sair e procurar vagas de estacionamento mais baratas e seguras. E, em um horário pré-designado ou no momento em que o proprietário acionar o comando, ele o busca sem grandes dificuldades. O compartilhamento de veículos autônomos também se tornou uma indústria em expansão, o que revolucionou empresas semelhantes à Uber. Em 2050, os videogames são fotorrealistas. Os avanços nos mecanismos de jogos e no software de construção de mundos tornaram mais fácil e rápido do que nunca para os estúdios de gamers e criadores independentes criarem mundos virtuais grandes e realistas. Cidades inteiras dentro desses mundos são totalmente exploráveis, incluindo lojas, escritórios e a maioria dos outros tipos de interiores. Da mesma forma, uma floresta inteira agora pode ser renderizada com precisão submilimétrica, mostrando características únicas e aleatórias, como o design único de uma folha ou de um inseto. Personagens encontrados dentro do jogo podem interagir com o player e manter conversas naturais, sutis e indefinidas. E isso se deve aos modelos de linguagem e algoritmos de aprendizado profundo baseado em nuvem, que são muito mais avançados que o modelo GPT-3 que existem nos anos 2020. Construtores avançados de personagem tornam relativamente fácil construir centenas de personagens únicos jogáveis e não jogáveis, cada um com sua própria personalidade e história de vida. As redes adversárias generativas podem gerar uma variedade quase infinita de cada atributo físico, como rostos, cabelos, tipos de corpos e roupas. Isso é possível devido à grande quantidade de dados visuais alimentados a essas redes neurais. Essa técnica também melhora os gestos, expressões e ações dos personagens, tornando-os cada vez mais fluidos e realistas. Neste estágio, as animações de personagens ainda não são 100% realistas, mas elas estão bem próximas desse objetivo. E a cada vez, mais jogos estão sendo criados usando locais reais como ambientes. Os óculos de realidade virtual estão substituindo os smartphones. Eles agora têm resolução 16K e foram reduzidos tanto em tamanho que mais se parecem com óculos comuns. E eles têm vários modos de exibição. Entre eles, o modo de realidade aumentada, que permite usar as lentes transparentes, visualizar hologramas. O modo de realidade mista as usa para visualizar objetos virtuais hiperrealistas que até parecem obedecer às leis da física. Já o modo realidade virtual tem uma camada de prata com certa opacidade sobre os óculos, e isso permite que o usuário mergulhe totalmente no mundo virtual. Nos modos de realidade aumentada e mista, é possível visualizar um fluxo inteligente onde se pode manipular vários aplicativos e arquivos usando apenas atividade cerebral. É devido a esses fatores que os óculos VR são considerados o próximo passo de evolução para os smartphones, e estes podem deixar de existir. Em 2050, os primeiros robôs semelhantes aos humanos estarão entre nós e terão a capacidade de dominar o ambiente do mundo real e também uma gama cada vez mais diversificada de objetos 3D. Diferentemente dos robôs anteriores que tinham movimentos fixos e eram limitados, essa nova geração tem mais destreza e flexibilidade, e eles podem sozinhos se adaptar às novas situações e resolver problemas cada vez mais dinâmicos. Também podem aprender com as suas próprias experiências e compartilhar o conhecimento uns com os outros por meio da internet sem fio, que se tornou milhares de vezes mais rápidas que o 6G. Todo esse conhecimento é coletado em forma de dados pelos seus sensores, e esses robôs podem identificar objetos, situações e ações que eles devem realizar em tempo quase real, o que permite a eles uma resposta muito mais humana. Embora alguns obstáculos científicos e tecnológicos ainda permaneçam, eles estão chegando bem próximo do que nós chamamos de
de inteligência artificial geral. Neste tempo, os robôs mais avançados estão restritos e em posse de instituições governamentais, corporativas e as famílias mais ricas do mundo. Além das habilidades cognitivas, esses robôs mais avançados têm a aparência extremamente realista com expressões faciais e linguagem corporal, graças ao feedback emocional contínuo enviado pelos usuários e também as técnicas como captura de movimentos aliada a redes adversárias generativas. Esses robôs se parecem e agem como os seres humanos, e à medida que mais dados são fornecidos a eles, a sua linguagem corporal e os movimentos se tornam mais naturais a cada nova geração. Ossos impressos em 3D e materiais desenvolvidos para olhos, dentes, pele e músculos mais flexíveis ajudam a fazer com que os robôs humanoides pareçam o mais humano possível. E por causa disso, os modelos relativamente mais simples são comuns e bem populares nas famílias de classe média alta, tendo um custo semelhante ao de um carro popular. E estes são usados nas tarefas do lar, como limpar, cozinhar e cuidar das crianças e idosos. Em 2050, a realidade aumentada e mista estará por toda parte. Cidades inteiras foram transformadas em zonas de realidade aumentada que podem ter interações usando óculos, lentes ou outros dispositivos específicos. As sobreposições virtuais sobre os locais reais são feitas por corporações e criadores individuais. As paisagens urbanas estão repletas de informações de todos os tipos, que podem ser filtradas conforme necessário usando aplicativos para tal tarefa. Etiquetas de preços em lojas, cardápios em restaurantes e horários em paradas de transportes públicos se tornaram totalmente virtuais. Também se tornou comum usar a realidade aumentada para acessar a navegação de um local para o outro, obter avaliações de instituições próximas e ver animações em vídeos em 3D de eventos passados em determinados locais. Nesse futuro em questão, a IA pode superar os humanos na maioria das profissões, até mesmo nas chamadas colarinho branco, onde envolve a construção de relatórios para as empresas, pesquisa de mercado e a maioria das funções administrativas. Em alguns cenários, a IA também pode escrever roteiros, criar músicas, escrever livros e realizar funções semelhantes. Já os robôs dotados de inteligência artificial vão substituir os humanos em empregos como guardas de segurança, chefes de cozinha, operadores de máquinas e qualquer trabalho braçal existente. Muitas empresas até mesmo fizeram a substituição de todo o departamento de RH por inteligência artificial. Entre as funções que a IA exerce nessas empresas estão o recrutamento de pessoal e entrevista de emprego, bem como orientação de funcionários, avaliação do desempenho e decisão de quem será demitido ou não quando necessário. E na maioria dos casos, esse comunicado é feito dentro do metaverso, eliminando quase que completamente o elemento humano nessas situações de mudança de vida. Outros departamentos dentro de empresas como o setor financeiro, jurídico, marketing, vendas e atendimento ao cliente também deixaram de ser feito por humanos. As únicas pessoas que ainda estão seguras em manter os seus empregos são as de profissões que exigem alto nível de criatividade, empatia e destreza, bem como aquelas que estão bem conectadas e criam e desenvolvem inteligências artificiais. Antes mesmo de chegar a 2050, as empresas de tecnologia oferecem computação quântica na nuvem com custo de moderado a alto. Já os computadores pessoais e servidores também são desenvolvidos em forma híbrida de tecnologia computacional quântica com os computadores convencionais. Computadores com tecnologia quântica são consideravelmente mais caros, e tanto empresas como cidadãos mais bem-sucedidos financeiramente os têm à disposição. E eles são usados para inventar novos materiais, criar objetos virtuais complexos, desenvolver novos fármacos, baterias inteligentes, enfim, eles auxiliam na criação de coisas que atualmente são inconcebíveis. E nas mãos de algumas organizações estão os computadores quânticos mais avançados do mundo, e estes são usados para simular de perto os processos do cérebro humano. Isso está gerando uma esperança real de transferência de memórias humanas para servidores virtuais. Os resultados dessas simulações também estão servindo para alimentar a IA geral. E uma das partes negativas dessa tecnologia é que algumas pessoas mal intencionadas estão a usando para criar vídeos fakes, e estes são indistinguíveis da realidade. São detectados como falsos apenas usando as redes generativas adversárias treinadas em alto nível de poder computacional.
as assistentes virtuais substituíram amplamente os mecanismos de pesquisas. E esse processo começou muito antes de 2050, quando a maioria das pessoas tinha acesso a versões mais primitivas dessa tecnologia. E nesse futuro do qual nós estamos falando, a tecnologia de assistência virtual está disponível tanto em holograma quanto em realidade virtual, bem como também em robôs domésticos. E o mesmo assistente virtual pode estar disponível como voz em uma casa inteligente ou dentro de um veículo. E a essa altura, os modelos de linguagem semelhantes ao GPT-3 são muito mais avançados, e as novas assistentes virtuais são criadas nessas plataformas de modelo de linguagem. Elas são treinadas com base nos dados dos textos da maioria dos sites e publicações já criados na história humana. Dessa forma, estão habilitadas a responder quase todas as nossas perguntas, e também, quase sempre, antever o que nós queremos fazer e nos dar sugestões baseado nisso ao longo do nosso dia. O ato de digitar palavras ou frases nos mecanismos de pesquisa não existe mais. Nos anos seguintes a 2030, foram usados robôs e veículos 100% autônomos nas guerras pelo poder, mas em 2050, as capacidades atingiram um novo nível. Um enxame com 10 mil drones de ataque podem ser usados em missões coordenadas. Mísseis hipersônicos podem ser enviados de um lado ao outro do globo terrestre em apenas 2 horas. E isso tudo comandado pela inteligência artificial. Os robôs autônomos com mira quase perfeita foram substituídos por robôs humanoides à disposição das principais potências mundiais. Humanos portando armas convencionais não têm nenhuma chance contra essas máquinas, que podem se autorrepararem usando nanotecnologia. Para missões mais delicadas, esses robôs são controlados por soldados humanos usando óculos de realidade virtual auxiliados pela inteligência artificial. Caças autônomos dotados de inteligência artificial também são amplamente utilizados. As guerras são vencidas pelas nações tecnologicamente mais avançadas. Terapias genéticas estão minimizando doenças graves, e quando somadas à criação de órgãos e vasos sanguíneos impressos em 3D, a nanopartículas, nanobots, estão realizando curas de doenças há muito tempo esperadas pela humanidade. Infelizmente, mesmo em 2050, o câncer ainda não é curável, mas na maioria dos casos, já se pode conviver com ele quando descoberto nos estágios iniciais, tendo uma vida completamente normal, e a expectativa de vida humana aumentou para 120 anos. Alguns anos antes de 2050, grande parte do mundo desenvolvido é alimentada por energia solar e eólica. O custo de produção de energia solar caiu 80% e a eólica 46%. Uma das principais razões para o barateamento da energia é o uso crescente da energia excedente gerada por painéis solares e turbinas eólicas, que outrora era totalmente desperdiçada. Essa energia excedente é armazenada e redirecionada para ser usada em aplicações não sensíveis ao tempo, como carregar baterias de carros estacionados, remoção do sal de água salgada, reciclagem de resíduos e refino de metal. Não apenas os custos da energia caiu, mas também tudo aquilo que depende dela teve uma grande queda nos preços. Super redes elétricas também começaram a surgir nos continentes, e essas permitem que as nações compartilhem energia limpa e excedente com regiões mais necessitadas do mundo. Um outro aspecto bem positivo dessa tecnologia é que se conseguiu eliminar mais de 50% das emissões dos gases que causam o efeito estufa, fazendo até mesmo retroceder a degradação climática. Os chips de computador em 2050 são baseados em luz. A maioria dos processadores, dispositivos de armazenamento, chips de memória, placas gráficas e placas-mãe usam a combinação de luz e eletricidade para otimizar o desempenho. Mas a principal vantagem dessa tecnologia de chips baseadas na luz é a velocidade e eficiência para realizar cálculos relacionados à IA. Isso acontece porque as informações podem ser codificadas de forma mais eficiente em diferentes comprimentos de ondas e porque requer menos energia do que o controlador de fluxo de elétrons com transistores. As tecnologias que processam dados usando luz incluem carros autônomos, robôs avançados, computadores quânticos, óculos VR, interface cérebro-computador. Esses são apenas alguns dos dispositivos. Uma outra vantagem dessa tecnologia envolve o processamento das redes neurais, que se tornaram milhões de vezes mais eficientes, fazendo com que a IA realize cálculos relacionados ao aprendizado de máquinas na velocidade da luz.
As interfaces cérebro-computador melhoraram bastante em relação às versões de 2030, e agora elas são amplamente utilizadas para diversos fins no dia a dia. Capacetes e pulseiras com sensores não invasivos são os mais utilizados para esse uso convencional. Estes são acessórios padrão para equipamentos de realidade virtual. Mas existem também chips totalmente implantáveis no cérebro para uso medicinal e militar. Em 2050, as interfaces cérebro-computador oferecem uma troca bidimensional de informações. Essas interfaces neurais avançadas enviam ondas para o cérebro, transmitindo, entre outras sensações para o usuário, as audiovisuais, tornando os cenários criados por esses dispositivos quase indistinguível da realidade. E são únicas para cada usuário, porque depende da estrutura de cada cérebro. O transporte Hyperloop está permitindo viagens internacionais muito mais rápidas. Em 2050, essa nova tecnologia está por toda a Terra. O conceito existente em nossos dias foi aprimorado e transportam passageiros viajando através de tubos pressurizados, usando as cápsulas com propulsão elétrica e levitação magnética. Cargas também são transportadas com esse sistema e diminui consideravelmente o tempo e as distâncias, porque eles viajam a velocidades acima dos 1.000 km/h. Um outro benefício do Hyperloop é a diminuição de 90% na emissão dos gases que causam o efeito estufa. E devido ao tempo que o Hyperloop economiza, acaba gerando benefícios econômicos chegando a mais de US$1 trilhão por ano. O trabalho de construção de linhas desse inovador transporte, que começou em 2030, chega ao seu auge em 2050. Agora ele está espalhado por todo o planeta Terra. E isso foi um marco na história do turismo que se desenvolveu de uma forma sem precedentes. Já nos nossos dias, Marte é uma obsessão dos humanos. E em 2050, uma equipe permanente de cientistas e engenheiros da robótica estará presente no planeta vermelho. A SpaceX é quem está liderando grande parte desses esforços. E não demora muito até que os primeiros turistas civis pisem em solo marciano. Antes do primeiro humano pisar em Marte, foi necessário uma inovação significativa em sistemas de mineração robótico autônomo. Esses botes sozinhos exploraram e criaram água, extraíram o hidrogênio e o transformou em combustível. Satélites contendo painéis solares orbitam Marte e fornecem energia para a base permanente no planeta. E a expansão para esta base está a todo vapor, incluindo novas instalações de energia, produção de alimentos, sistemas de reciclagem, equipamentos de mineração e outras ferramentas. Os veículos também são fornecidos, permitindo que os colonizadores percorram centenas de quilômetros. Bases de longo prazo mais sofisticadas estão sendo planejadas para acomodar equipes maiores de pessoas, incluindo turistas e pessoal com interesses corporativos. Os módulos de habitação são construídos parcialmente no subsolo, oferecendo proteção contra os raios ultravioletas do Sol. Materiais à base de nanotecnologia que absorvem radiação também são usados nas construções, nos veículos e nos trajes espaciais. Além da proteção contra a radiação, também bloqueiam e repelem partículas de poeira, proporcionando a proteção contra o ambiente hostil de Marte. A colonização está sendo bem lucrativa devido à venda de direitos e propriedade intelectual para a Terra, mineração de materiais preciosos do planeta e também dos asteroides do cinturão entre Marte e Júpiter. Os ganhos chegam à casa dos trilhões, e isso acelera o desenvolvimento da colônia exponencialmente. Em 2050, quase todas as transações digitais usam tecnologia blockchain. Um blockchain é um banco de dados compartilhado que permite várias partes acessar os dados e verificar esses em tempo real. Bem antes de 2050, muitas transações já eram realizadas usando o blockchain, e isso se tornou um alicerce para a sociedade quando se trata de transações financeiras, podendo ser comparado à importância da eletricidade, da internet e da inteligência artificial. As criptomoedas são baseadas na tecnologia blockchain, e em 2050, as pessoas usam as criptomoedas rotineiramente devido à sua ampla aceitação, facilidade nas transações e segurança contra a inflação. As transferências entre a Terra e a colônia marciana são realizadas quase que exclusivamente por blockchain, e os investidores na Terra podem obter propriedade parcial de uma instalação em Marte sem maiores problemas, já que uma transação interplanetária nessa distância em 2050 levará apenas 5 a 20 minutos para ser concretizada. E a tecnologia blockchain também está sendo usada em outros âmbitos da sociedade,
sociedade, como tornar as eleições governamentais muito mais seguras e transparentes, atribuindo um ID a cada voto que pode ser acompanhado facilmente pelas autoridades. Dois elevadores espaciais foram construídos em 2050 e são os maiores projetos de engenharia já realizados pelos humanos. A China, juntamente com a Obayashi Corporation, se comprometeram a construir os seus próprios elevadores espaciais há anos atrás, e após muitos anos de estudos e testes, finalmente conseguiram o feito. Esses elevadores espaciais são sistemas de transporte da Terra para o espaço, cada um com um cabo ancorado na superfície do planeta, se estendendo a uma estação no espaço. Esse design permite que o elevador viaje ao longo do cabo diretamente em órbita, sem o uso de foguetes ou propulsores a combustão. Está localizado próximo à linha do Equador, trabalhando a força da gravidade, e a força centrífuga externa mantém os cabos sob tensão. Os cabos são feitos de nanotubos de carbono, que são bem leves e centenas de vezes mais resistentes que o aço. Os elevadores espaciais são frequentemente usados por instituições para entregarem cargas ao espaço e trazerem cargas do espaço para a Terra. Eles também são capazes de levar astronautas e turistas para as estações espaciais na órbita baixa da Terra. Lembrando que todo o conteúdo desse vídeo são apenas estimativas para o futuro. E aí, gostou desse vídeo? Se sim, não esquece de se inscrever por aqui. Isso nos ajuda a crescer e ter mais relevância dentro do YouTube. Com isso, o nosso conteúdo chega para mais amantes da tecnologia. Na sua tela tem duas novas sugestões. Continue vendo os nossos vídeos. Muito obrigado por nos acompanhar e até o próximo!